Você é uma figura misteriosa, um enigma, um quebra-cabeças. Como você sabe? Quem é você? Você está preso por cadeias invisíveis. E você é refém delas. Quem é você? Sou eu encarregado de fazer os interrogatórios. É claro que muitos não concordam com meus métodos de extração da verdade. Por isso, me apelidaram assim. Tortura? Entendi. Acredite em mim. Seu corpo tem muito a me dizer. Eles não gostam de você, mas eu pedi um tempo a mais para que, através da dor, eu consiga extrair o que eu quero.